Quem foi que me denunciou? Calma, garoto. Eu sempre. Quem foi que me denunciou? Todo mundo passa lá agora. Agora, quem foi que me entregou? Fale! Vou perguntar pela última vez. Quem foi que me denunciou? Quem é que eu escutei? Foi? Quem é que tá seu lado ainda? Você? Não pode. Não, tá morto, cara. Tu tá morto, cara. Te matei, tá morto, cara. Tu tá morto, cara. Tu tá morto, cara.